Você sabia que a Ponte Rio-Niterói é uma das maiores do mundo? Inaugurada em 1974, durante o regime militar, ela tem mais de 13 quilômetros de extensão. Liga o Rio de Janeiro a Niterói e recebe diariamente mais de 150 mil veículos. Na época, foi considerada uma obra de engenharia impressionante e símbolo do chamado milagre econômico. Você já passou pela Ponte Rio-Niterói?